Olá, Glosas e Glosas, bem-vindos mais uma vez ao meu canal. No vídeo de hoje a receita vai ser caldeirada de bacalhau. Esta caldeirada eu conheço desde novinha porque a minha mãe fazia. E eu vou fazer hoje, só que eu faço no lume. A minha mãe fazia vocês no forno, na lenha, que ele consolava mesmo. E esta caldeirada é uma delícia e uma refeição rápida e barata. E agora vocês, aí sim, eu não sei se vocês já viram hoje até de avental branco, o avental branco. Vocês que rezem para mim, porque eu não posso sujar, ela é tão requém. Vamos agora aos ingredientes. Para esta receita eu vou precisar de batata, a quantidade que vocês quiserem. Eu tenho aqui quase 2 kg, vocês, e tem que ser às rodelas. Vamos precisar de bacalhau cozido, limpo, às lascas, sem peles e sem espinhas. Eu tenho aqui 4 a 5 postas de bacalhau. Vamos também precisar de tomate às rodelas. Eu tenho aqui 3 tomates, não são muito grandes. Cenoura também às rodelinhas, tem 3 cenouras aqui. Pimentão verde e pimentão vermelho também às rodelas. Tenho aqui vocês metade de um vermelho e metade de um verde. Cebola também às rodelas, tenho aqui 2 cebolas grandes. Chouriço de carne às rodelas. 4 a 5 ovos cozidos, 2 colheres bem cheias de calda de tomate, a polpa de tomate, pimentão doce, pimenta branca, noz moscada. Eu tenho aqui várias pimentas, vocês, que são muito boas. Se vocês tiverem, metem. Se não tiverem, não importa. E se não tiverem pimenta branca, se tiverem pimenta preta, também podem pôr. Vamos também precisar de um pouco de água da cozedura do bacalhau, 150 ml de azeite e 50 ml de vinho branco. E agora vamos à preparação desta delícia de bacalhau. Bem, vocês, eu vou fazer nesse recipiente de barro aqui, mas vocês podem fazer numa panela, porque eu também faço muita vez numa panela. Agora vamos começar por pôr batata no fundo. Vamos fazer isso às camadas, vocês. Agora vamos colocar cebola. O pimentão. O tomate. Cenoura, chouriço e agora vocês o bacalhau por cima, uma parte de bacalhau. Agora voltamos a pôr outra vez camada de batata. A camada de cebola. Pimentão. Tomate. Cenoura. Chouriço e o restante bacalhau. Nós agora vamos colocar os ovos às rodelas. Nós agora vamos fazer um molho para colocar por cima. A calda de tomate, nós vamos colocar o vinho branco, a pimenta, branco e preto, o que vocês tiverem em casa. Eu vou colocar dessas assim, que eu gosto. Isso são 5 pimentas que está aqui dentro. Vamos colocar o pimentão doce, o quanto basta a vocês. Pronto. E sal, vocês, isto é sempre puro no princípio, mas não faz mal.
Vamos misturar isso tudo muito bem. E agora colocamos um bocadinho de noz moscada. E um pouco de água da cozedura de bacalhau. Atenção vocês, o bacalhau já é salgado. O meu teve de molho, mas fica sempre um bocadinho de sal no bacalhau. Agora vamos colocar o molho aqui por cima. E vocês, o principal deste bacalhau é o azeite. São 150 ml, vamos pôr por cima. O tempo de cozedura depende do vosso fogão, mas eu costumo fazer, fica mais ou menos aqui uns 45 minutos. Isso é, até estar os legumes cozidos, a batata, a cenoura. Pronto, vocês agora vão deixar cozer. Mas como eu não tenho uma tampa que cabe aqui, se vocês não tiverem, colocamos papel alumínio por cima. E assim vai cozinhar mais rápido. Glosas e glosas, a caldeirada de bacalhau está prontíssima. Vamos à prova. Cheio de fogo. Aqui está a nossa caldeirada, o nosso empratamento. Olha, vocês vão desmanchar aqui um bocadinho o tomate, aqui, a cebolinha, tudo aqui. E agora vá provar esta delícia. Está quente, vocês? Bem, vocês, essa caldeirada é uma delícia, é simples de fazer, não dá trabalho nenhum e é muito rápido. E este vai ser o meu almoço de domingo. Espero que vocês façam e que gostem. E não se esqueçam, façam like no vídeo, subscrevam o canal aqui em baixo onde diz subscrever, um toque no sininho ao lado para receber as notificações dos meus vídeos, um like na página do Facebook, deixarei o link aqui em baixo na descrição, partilhem muito e até o próximo vídeo.